I did a lot of bad things, and never did I give in. Just 'cause the thought of being vulnerable made me feel less than I am. I have never felt home till you entered my door. Aqui no canal e mais uma rotina aqui do meu lar. Meninas, como vocês viram aí, botei a roupa na corda que eu lavei. O tempo, gente, tá assim, um sol sem vergonha, mas um mormaço. Então, tem hora que aparece um solzinho, tem hora que aparece um mormaço. Então, aproveitei e lavei, porque a gente não sabe se vai esfriar mais, se vai ficar aquele tempo frio, chuvoso, e as roupas demoram mais ainda a secar, né? Então, como eu tinha roupa pra me poder lavar, eu tenho que aproveitar esses momentos de sol, né, que aparece, pra poder eu lavar. Ainda vou lavar mais, só lavei só a metade e vou lavar a outra metade, né? Então, pelo menos já jantei uma boa parte. A minha casinha tá muito bagunçada, mas eu vou dar uma organizada, vou mostrar pra vocês, vou dar um tourzinho aqui como ela tá. Vou trocar roupa de cama, que já tá mais que na hora, que tem que trocar, vou trocar roupa de cama, vou dar uma geral aqui na cozinha e convido vocês a eu compartilhar com vocês a minha rotina aqui na minha casinha. Bom, mas antes disso, não se esqueça de se inscrever aqui no canal e dar aquele joinha, tá bom? Então, vou mostrar aqui pra vocês um tourzinho aqui no meu quarto. Ai, chegou, gente, a roupa de cama das crianças, vou mostrar pra vocês, mas eu não vou colocar hoje. Vou tirar também a roupa das crianças também, pra lavar também, vou aproveitar, vou lavar tudo. Vou lavar hoje, como eu vou pegar bem mais tarde hoje no serviço, então vou dar uma boa geral aqui na minha casinha, tá? Eu não sei se vai dar pra me mostrar tudo pra esse vídeo não ficar muito longo, mas eu quero mostrar um pouquinho da minha rotina aqui pra vocês. Eu vou fazer, tá? Mas as roupas de cama minha eu vou trocar, vocês vão acompanhar. E vou tirar a roupa de cama das crianças pra me lavar também, tá? E vou mostrar pra vocês a roupa de cama que eu comprei pra botar na cama deles, no quarto deles, tá? Que estão precisando. E vocês são assim, gente, conforme vai passando o ano, vocês vão renovando a roupa de cama. Eu sou assim, então todo ano eu gosto de trocar, comprar, né, uma roupa de cama pra eles. Porque principalmente criança que agora tá na pré-adolescência, ela não gosta mais de coisas infantil, né? E eu tô precisando, gente, de toalha. Tem que comprar também toalha. Eles têm bastante, mas eu tenho pouco, eu tenho que trocar minhas toalhas. Eu vou ver se eu compro o mês que vem e a toalha. Então, a gente vai comprando aos poucos, né, gente? A gente é assim, dona de casa, a gente vai comprando aos poucos, conforme que vai necessitando aqui a casinha. Vocês estão vendo aqui que a minha plantinha tá cada vez mais linda, ó. Tá bem verdinha, ó. Essa daqui, olha, gente, era assim que a minha irmã me deu. Olha o tamanho já que tá. Ó, já tá bem grande. E essa daqui foi que eu comprei lá no mercado que eu mostrei pra vocês, né? Tá bem verdinha e cada vez mais brotando. Então, eu vou aqui virar pra vocês, dar uma olhadinha rapidinha a situação da pessoa.
Vou trocar aqui, olha, gente, a roupa de cama. Isso aqui é roupa pra me dobrar e roupa pra me trocar. Aqui, olha, são as roupas que eu vou trocar, que eu vou tirar, que tava na minha cama, né? Aqui, olha, gente, são os travesseiros, né? E aqui são o estado da minha cozinha, gente. O estado da minha cozinha, olha só. Então, tem roupa... Minto. Tem louça pra me lavar, já ia falar roupa. Tem louça pra me lavar e louça para me guardar e lixo pra jogar fora. Mas nada com uma vassoura, um pano, uma água resolva isso, né? Então, ó, tem um ovo aqui pra me guardar. Tem aqui, olha, as coisas pra mim poder guardar. Isso aqui, gente, é louça limpa. Isso aqui não, isso aqui é louça suja. Eu vou pegar e vou guardar. Aquilo ali, olha, é pote de café. Aquilo ali, olha, gente, é coisinha ali, ó, tem garrafa. Tem ali, olha, é papel toalha pra me guardar. E tem isso aqui tudo pra me lavar. Tem ali, olha, uma frigideira pra me guardar. Ontem o marido fez uma janta deliciosa, gente. Eu nem acreditei. Gente, ele fez uma comida completa. Janta, né? Completo. Então ficou essa bagunça agora pra mim limpar. Então vou dar uma limpada aqui, tá? E vamos parar de blá, blá, blá e vamos fazer as coisas aqui, porque senão, minha filha, a hora passa muito rápido. E hoje eu acordei tarde, porque como eu vou pegar bem mais tarde hoje, bem mais tarde mesmo, então eu tenho que dormir bem pra eu poder ficar acordada, pra eu poder trabalhar, né? Então eu vou dar uma geral aqui e bora lá. Wanna be free of this heart, yeah. Wanna feel your arms around me. Need you more, need you here, more than I would like to admit. Let's forget about tomorrow, yeah. Should I hide away forever? Should I close my eyes and never again hold you tight, call you mine, think about you every time I remember that it's over. Yeah. You never break, you never lie. You're never ever scared of the dark. So why am I the one who cries? I'm so afraid to be left behind. I think about you a lot. It's almost like I can't stop. Can't stop, yeah, yeah. You never lose an argument. So I've been trying hard to pretend that I'm okay. It's just a phase. Everything is going just great. I think about you a lot. It's almost like I can't stop. Can't stop. Yeah, yeah. I always knew that this would happen. Yeah. You would find a new distraction. I need you more. Need you here. More than I would like to admit. We let go of tomorrow, yeah. You never break, you never lie. You never ever scared of the dark. So why am I? Então, meninas, voltei aqui. Já finalizei aqui, gente, o meu quarto e minha cozinha. Gente, eu fiz muita coisa. Ó, lavei roupa, estendi, como vocês viram aí. Depois, dei mais uma batida. Então, foi duas máquinas. Eu batendo roupa. Botei essa máquina que tava batendo. Lavei minha louça. Não mostrei, não. Mas finalizei minha cozinha. Limpei meu fogão. E fiz aquela cama posta bem bonita pra vocês. Que vocês vão... Então, viram aí, né? Então, agora eu vou mostrar pra vocês como ficou. E agora tá cheiroso o quarto. E organizado. E agora falta a sala e quarto das crianças. Né? Eu vou trocar a roupa de cama das crianças, já varri, já passei pano, mas agora eu vou tirar a roupa de cama e vou colocar uma outra limpa. Aí eu vou mostrar pra vocês. E vou mostrar pra vocês a roupa de cama que eu comprei novo deles também, que estão precisando. Comprei dois e depois vou comprar mais dois. E vou comprando assim, né, conforme vai caindo o cascalho, né, gente? Que a gente tem que ser assim, aos poucos. Então, já adiantei bem aqui. E, gente, eu tô suando, graças a Deus. Não tá aquele sol quentão, mas tá fresco. Minha roupa tá quase seca. Eu acho que lá pra mais tarde vai tá toda finalizada a roupa.
Menos calça jeans, né, gente? Calça jeans demora um pouquinho mais a secar. Mas aquelas roupinhas finas já vai estar mais sequinha, dá pra eu poder tirar e guardar antes de eu sair pra trabalhar. Então, eu vou dar um tour aqui pra vocês e vou mostrar pra vocês aqui. E vou mostrar o item que eu comprei aqui das crianças, tá? Mas já tirei pó, já organizei e já tá tudo bem adiantado. É tão bom, né, gente, quando a gente finaliza. Que pena que não fica assim permanente, né? A gente finaliza para depois a gente poder bagunçar de novo, né? Mas tá bom. Eu quero ver se eu compro aqueles organizadores de plástico para colocar o meu capa de almofada e de travesseiro. Aí eu quero ver se eu compro para poder arrumar o meu baú. Meu baú, gente, precisa de uma boa organizada. Então eu vou tirar um dia para comprar e colocar tudo organizadinho ali. Acho que vai ter mais espaço, mais ainda. Do jeito que eu tô colocando ali, eu perdi totalmente o espaço, não cabe mais nada. Mas eu comprando esses organizadores, que tem a opção de divisória, né? Eu acho que vai me facilitar muito e vai ser mais prático para eu poder guardar as minhas capas de travesseiro e minhas capas de almofada, que eu tenho bastante. Eu não tenho muita, mas eu tenho bastante. Então, isso gasta tempo, né? E gasta também espaço ali também. Vou mostrar aqui pra vocês. Gente, a cama posta de hoje é rosa, verde, preto e essa manta linda e maravilhosa que eu mostrei pra vocês no outro vídeo que eu comprei. Que é tipo um bege com uma lista preta. Ele é tipo um linho, tá vendo? Ele é muito bonito, então eu usei aqui e ficou uma proposta muito boa, né? Por isso que eu falo, investe, gente, em capa de travesseiro e almofada. A roupa de cama você pode ter até a mesma, não tem problema. Mas você investir numa boa capa de almofada e capa de travesseiro de outras cores, vai dar a impressão que você tem várias roupas de cama. Ah, e manta também. Investe também em manta. E minhas mantas, gente, não são muito caras não, tá? São mantas de 20, 25. Uma só que eu dei que foi R$ 30. Mas é nessa faixa etária aí, tá? Eu pego muita promoção e vou lá e pego e compro. Então, igual essas capas assim de almofada também. Não, eu não, as minhas capas de almofada também não são caras também não, tá? São capas baratas também. Quando eu vejo promoção, eu vou lá e compro também. Então, ó, ficou assim a minha proposta. Tô querendo modificar, gente, alguma... Eu quero tirar aquela bagunça ali. Então, aquilo ali vai ficar ali. Mas eu quero tirar um dia pra poder tirar o que presta, o que não presta ali. E guardar. E os outros jogar fora. E quero fazer uma modificação nessa parede aqui, gente. Em brevemente, vocês vão ver a ideia que eu quero fazer aqui. Essa cortina aqui, gente, eu quero trocar, quero colocar uma clarinha. E eu tô pensando em capar esse meu puff, esse meu baú, quer dizer, né? E o meu, minha cabeceira de claro. Vamos ver como vai ficar o andamento, o din-din também, mas a minha intenção é trocar a cortina e modificar algumas coisas aqui no meu quarto, tá? Mas ficou assim, o que temos para hoje é isso, tá? A cozinha está limpinha, vou acender a luz aqui para vocês verem. Ó, tá tudo limpinho. Aquilo ali é um vejo que eu vou levar lá pro quarto das crianças, que eu vou passar um pano. Então, por isso que eu deixei ali à vista para mim ver. Mas a bancada, ó, tá toda limpinha, ó. Tudo organizado. Isso aqui, gente, é louça limpa. Ó, não tem nada de louça suja. É louça limpa que eu tô deixando escorrer pra me guardar. Fogão, ok. Lixo, ok, gente. Lixo é que brota muito, né, gente? É uma coisa que brota, é louça, roupa e lixo. Gente, vocês podem ver que você jogou o lixo fora, daqui a pouco tá cheio de lixo ali. Você lavou a louça, tá cheio de louça daqui a pouquinho. Então, aparece um copo, aparece um prato das paredes, dos tetos, de tudo quanto é lugar. Aí, roupa também, né, gente? A gente acredita que eu lavei todas as roupas, mas eu fui lá no banheiro, fui ver, olha ali, ficou ainda roupa ali pra me lavar. Pouquinho de roupa ainda pra me lavar. Gente, bota uma pessoa que tá crente, que tinha lavado todas as roupas e ainda ficou um pouquinho pra trás no banheiro que eu não vi. Mas fazer o quê? Na próxima remessa eu pego e lavo. Então ficou bem assim. Agora eu vou lá tirar a roupa do quarto das crianças, gente. Vamos lá
que eu tenho ainda para terminar a sala e o quarto das crianças. Então, eu vou dar um gás aqui, daqui a pouco eu volto aqui com vocês. About to leave, already packing, come with me. I'm not really asking, we'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action, what we can be, life with no distractions. We'll get away, this is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow, we can't miss out. Como vocês viram aí, finalizei aqui com o quarto das crianças. Já tinha já passado um pano aqui, já tinha já tirado o pó. Não troquei o lençol de elástico porque já estava limpo. Só troquei o edredom, porque o edredom ele deixa cair no chão, aí sujou bastante. Fica em cima, né? Então, criança não para quieto com roupa, né? Limpa, imagine com roupa de cama. Então, só troquei mesmo a parte de cima, a parte de baixo estava ok, e já organizei tudo como eu mostrei um pouquinho para vocês aí do meu da minha rotina. Agora, gente, tá um mormaço agora, o sol foi embora, eu creio que minha roupa já tá quase seca, e vou mostrar para vocês o edredom que eu comprei. Gente, olha aqui, ó, comprei esse edredom aqui, olha, para as crianças, ó, ele é azul com azul claro, tá? Eu não vou abrir, gente, porque ele não tem nada de mais, não. Ele é dupla face, aqui ele é azul claro e aqui ele é azul escuro. Comprei no Mercado Livre, tava mais em conta que aqui na minha cidade. Aqui na minha cidade tava bem mais caro mesmo, bem salgado. Então, valeu a pena comprar no Mercado Livre, tá bom? Então, é de solteiro boxe. Que a cama das crianças é uma cama de solteiro boxe. E estou precisando de roupa de cama. Então, eu tô trocando por causa que o deles são tudo infantil. E eu agora tô trocando por cores assim, olha, gente. Neutra. Aí eu comprei agora esse aqui que é azul, com azul claro. Um lado ele é azul clarinho e o outro lado ele é um azul escuro. E ele tem, ó, essa costura aqui. Então, eu tô trocando aos poucos, aí mês que vem eu vou lá e compro mais dois, aí outro mês eu vou lá e compro mais dois e vou substituindo aqueles que eu tô dando, porque aqueles outros eu vou dar, porque tá direitinho, entendeu? Que é da Patrulha Canina, do Hot Wheels, então eu tô trocando porque o meu filho também tem 12 anos, vai fazer 13, então ele já não tá mais com aquela fase de coisas infantis, tá mais de coisas mais... pré-adolescente, né? Então, eu vou trocando aí aos poucos. Vou finalizar esse vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Hoje foi um pequeno dia da minha rotina, da minha casa. Eu espero que vocês tenham gostado, tá bom? E até o próximo vídeo.